Fala aí, tudo bem? Seja bem-vindo mais uma vez ao canal Esconderijo do Som. Na aula de hoje, nós vamos aprender a tocar com palheta. Sim, com a palheta. A gente também usa a palheta para tocar violão, não é só para tocar guitarra, não. Tá ok? Então hoje eu vou ensinar vocês a tocar com palheta o violão. Já deixa o seu like, compartilha. E claro, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações das próximas aulas. Bora pro exercício? Tem gente que segura a palheta muito firme, tem gente que segura a palheta assim, né? Eu costumo ensinar os meus alunos a segurarem a palheta assim, né? Como se ela fosse uma continuação. Também porque em algumas técnicas, né? A gente acaba dando uma abafadinha com o polegar aqui para fazer um sonzinho diferente, né? Então, só a pontinha da palheta mesmo, né, que vai ficar para fora dos dedos, né? E para fazer a digitação aqui no caso, nós vamos começar fazendo digitação da palhetada alternada, tá? O nome é palhetada alternada. Então, como vocês vão fazer? Pensando, né, no na palheta um pouquinho inclinada, né, para tocar essa parte da palheta nas cordas, essa partezinha aqui, né? E a palheta da alternada nada mais é que o quê? Fazer uma para baixo e uma para cima. Tá vendo? E aí existe uma dica muito fácil para vocês, uma dica muito legal para vocês verem com facilidade se vocês estão tocando com a palheta na posição certa ou errada. Se vocês estiverem tocando com ela um pouquinho inclinada, ela vai gastando o lado, né? Por exemplo, essa palheta desse jeito aqui, quando eu toco para baixo, ela gastaria essa parte. E para cima a parte de trás aqui dessa lateral. Então é muito simples de a gente observar se está fazendo do jeito certo, tá? Como eu vou fazer, né? Sempre buscando apoio, né? Para fazer os movimentos, né? Mesma coisa do dedo. Quanto menos afastar a palheta da corda, melhor vai ser para tocar, tá? Aqui no caso dessa digitação, por exemplo, vou fazer a mesma digitação híbrida lá, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, subindo um e descendo o outro desenho, tá? Outra sequência de digitação. Eu vou fazer como? Eu estou apoiando esses três dedos aqui nas cordas de baixo, tá vendo? E eu vou descendo. Quando eu cheguei nas cordas primas, o que acontece? A minha mão automaticamente já veio para o tampo. E aí esses dois dedos aqui estão apoiados no tampo para eu poder fazer a digitação com tranquilidade. Certo? Então vocês prestem bastante atenção nisso. É uma para baixo e uma para cima, sem afastar muito. Quando eu falo afastar, o que acontece? Tem gente que faz assim, ó. Tá vendo? E não é assim, não é essa a intenção. A intenção é movimento curto, ó. O mais curto possível, ó. Para baixo e para cima. Se vocês observarem com bastante atenção aqui, eu tenho certeza que não vai ser difícil de fazer. Pensando em fazer uma para baixo e uma para cima, da mesma forma da batida, sem fazer com força. A gente precisa de precisão, mas não precisa de colocar muita força na mão direita. Tá ok? Eu vou fazer o exercício aqui: 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, passando pelas casas. Tá ok? Numa velocidade que para vocês acompanharem aí, e depois vocês vão estipulando a velocidade que vocês quiserem. O importante é que as notas estejam limpas. Vamos lá então. Três, dois, um. Thank you.
fiz aqui até a quinta casa, né, e voltei. Vocês podem fazer até a 12ª e voltar. Geralmente a gente faz até onde o dedo alcança, tá ok? Muito obrigado por assistir mais esse vídeo. Espero que você esteja gostando e evoluindo. Um abraço e até o próximo.